Gente, vamos fazer evento sazonal. Deixa eu ver aqui o que tem no Super 7 primeiro aqui. Vamos lá. Ah, tem a van, né? A Super Van. Pra quem não tem, é um carrinho bacana pra quem não tem. Vale a pena. O que tem hoje aqui? Tem um Mini e uma Land Rover pra gente pegar. Tomara... Deixa eu ver o que tem na loja do Forza Tom aqui, hein? Ah, Lexus LF... Dois carrinhos massa, velho. Pena que eles... O Lexus é um carro ok, né? E essa McLaren aqui é nerfada, mas é um carrinho bom pra guardar na garagem. É, vamos fazer isso aqui, né? Vamos fazer aqui. Pelo menos isso aqui é divertido, esse trem. É, tira uma foto de qualquer Lamborghini. Ah, lá no farol de novo? É aqui, não é? Gente, aqui, ó. Realmente é aqui mesmo, hein? É aqui mesmo. Isso aqui é muito, muito fácil. Olha, se a gente terminar isso aqui rápido, a gente faz umas corridas de boa. Deixa eu ver qual é o próximo aqui. Tomara que isso aqui esteja fácil, né? Porque os eventos aqui, os prêmios, né? Tá devagar. Vamos fazer esse daqui, ó, de exibição. Vamos entrar aqui. Vamos lá, gente. Eu vou ver se eu faço live também das 11 até 11... Até 2 horas da tarde. Se não tiver nada importante acontecendo, né? Tipo um evento importante do Forza. A câmera desse carro aqui é bugada, velho. Que ela tampa toda a visualização. Não dá pra enxergar nada. Só depois que ele acelera mesmo. Parece a câmera do Grid, do Need for Speed. Não, o Need for Speed tem uma câmera boa. O problema é só a física mesmo. Bora, bora. Ei, ei. Como é que tá aí, gente, o FPS aí? O meu PC parece que não tá aguentando, não. Isso mesmo, acertou. É isso aí, tu. Salve, Sirius. Pera aí, gente, que agora eu respondo aí, tá? Deixa eu terminar isso aqui logo. Isso aqui é rápido. Nossa, tô contando os dias pro Horizon 5, viu? Porque o Forza Horizon 4, modo online... Não tem modo online, né? Meu Deus do céu, tá terrível, mano, terrível. Bora subir a ladeira aqui. Acelera, acelera. Ainda bem que o bichão ali tá me esperando, né? Ele tá lento. O hovercraft. Ixi, vou bater. Pra onde eu vou aqui, gente? Já juntou o dinheiro pro Sirizazi? Tô juntando, né? Vamos ver se esse mês eu consigo. Nossa, mano. Meu Deus. Quase. Concluímos. Vamos ver qual é o próximo aqui, né? Por enquanto tá fácil isso aqui. Vamos fazer essa placa de perigo aqui. Ah, tá. Essa aqui, né? Vai, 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 vai. Ah, finalmente. Eu fui de Colorado. Colorado? Não, esse aqui consegue, é só pegar uma distância boa, né? Toyota baixa, tunagem tá compartilhada. Mas tem que vir de lá de longe pra pular. Vamos ver aqui qual é o próximo aqui. Temos... Vamos fazer esse radar, né? Radar de velocidade. 434, beleza. Eu vou começar daqui, ó. É só pesquisar Ferrari que atinge 400 km por hora, gente. 400 não, 500. Ferrari bugada, né? Da onde que apareceu esse Mini Cooper? Pelo amor de Deus, velho. Me ajuda aqui, porque, né? Hoje vou arrumar o Forza 7. Tenho que dar uma organizada nos meus HDs. Estão cheios e liberaram um espaço. Gente, essa aqui é a Ferrari bugada, né? É só ir lá em baixar a tunagem e colocar 500 km por hora. É a maioria que tem lá é essa. Classe X, tá? Deixa eu ver o próximo aqui. Esse aqui é um radar de velocidade. Uma área, né? De velocidade. Tem que passar aqui com a média de 230. Vamos lá. Nossa, tem que entrar aqui com a cara e a coragem, hein?
Tem que entrar ali com a cara e a coragem, mano. Essa aqui é a Aston Martin Vulcan, né? Mas tem carros que tem mais velocidade e mais manobra, né? Tipo o Koenigsegg CCGT. Deixa eu ver aqui o próximo. Tem esse... Agora as corridas, né? Três corridinhas. Tá de boa esse evento aqui. Pelo menos tá tranquilo, né? Vamos fazer esse aqui, classe S. Bora entrar aqui nesse evento. Gente, tem Audi R8, RS6, BMW 1 série, tem... Essa aqui não recomendo não, tração traseira, I8, M Coupé, tem o PO... Ai, tem uns Porschezinhos aqui. Tem muito carro legal pra fazer, todos esses carros aqui estão com a tunagem compartilhada. Eu vou com o GT2. É a Porsche, o único Porsche que anda bem aqui, o único Porsche que tá andando bem é o... Como é que é o nome? É o 911-2019, que é de DLC. Ele é mais moderno, né? Só que esse carro aqui, ele é lendário na vida real. Só que chegou aqui no Forza, não tancou, não. No Forza Motorsport, na categoria sem tunagem, que não tem pra esse carro aqui, esse aqui é o mais rápido. Só que lá tem que pôr tunagem, né? Aí você coloca uma tunagem nos carrinhos lá, os carrinhos voam. E esse aqui já é classe S no máximo, né? Então não dá, não dá. Meu Deus, segura. Tomara que os carros da Porsche andam bem no próximo Forza, né? Nossa, só tem corrida à noite? Não entendi essa, não. Segura, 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 segura. Bora. Até que na campanha ele é tranquilo pra andar, né? Acho que tá no nível mais difícil. Muquinha, qual é a sua montadora preferida? Independentemente dos games. Montadora? Independente dos games? Como assim? Montadora de quê, meu filho? Você fala que faz carro? Eu gosto da Porsche. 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 Porsche, Porsche. Porsche é vida. Show de bola. Bem que no FH5 poderia ter mais filtros pra correr online. Tipo, separar por categoria. Eu acho que vai ter. Excelente. Vai ter, porque disseram que vai dar pra você criar o evento se você quiser. Evento concluído. Ganhamos aqui o Porsche 914. Olha só, completamos aqui 50%. Ganhamos um carro de tiozão, aquele carro que quando você casa, aí sua esposa... Você não vai comprar Golf, você vai comprar um SUV. Vamos ver qual o próximo aqui. Temos aqui essa corrida aqui pra ganhar uma dancinha. Classe B, vamos lá. Bora entrar nesse evento aqui. Olha só, mano, nós temos aqui o Lancer, Mitsubishi Lancer Classe B, tunagem compartilhada. E temos o Subaru Impreza também com a tunagem compartilhada. Eu vou de Lancer, tá? Bora, bora, gente. Tunagem compartilhada. Meu Deus, meu Deus. Pois é, ainda bem que hoje a internet voltou, mas ontem... Ontem a internet tinha caído aqui. É, não pode falar não. Tem que... Na hora que você vai comprar alguma coisa, fala depois que o trem tiver na mão. Depois que o trem tiver na sua mão, aí você fala, gente, comprei alguma coisa. Se você falar que vai comprar, aí o karma... Então, é cuidado. Obrigado, Crow. Obrigado, Crow.
Ai, meu PC tá aqui, mano. Eu vou comprar o... Olha eu falando. Vou comprar o Series S. Eu vou juntar o dinheiro. Pronto, falei. Já era. Vou comprar o Series S. Ah, você mora do lado do shopping, Thay? Ah, tava fazendo manutenção e a internet sua caiu. Ah, tá. Nossa, Thay, você mora do lado do shopping. Nossa, se eu morasse do lado do shopping, eu comia sanduíche todo dia. Todo dia eu ia comer hambúrguer. Todo dia. Vai, tá. Então você trabalha você no shopping. Você é da onde, Muka? Eu sou de Goiânia. Então a Thay trabalha no shopping? Ah! Não, shopping é massa, Thay. Shopping é massa. Ah! Ah, gente, é por isso que a Thay fica tirando as fotos no Instagram. Toda charmosa, é porque ela trabalha no shopping. Shopping é só roupa atualizada. Entendi agora. Ai! Ah, agora eu entendi. Bora. Dá pra fazer uns eventos de rally com esse carro aqui. E aí, vou pegar água ali, velho. Eu tô seco. Goiânia tá fazendo calor. Aqui deve estar uns 28. Ou mais. Uns 30 e poucos graus. Goiânia é muito quente. Ih, quebrou o trem. Show de bola. Terminamos aqui esse evento. Tá fácil, né? Pelo menos isso. Evento concluído. Ganhamos a dancinha. Vamos ver aqui a próxima corrida. Essa aqui para ganhar um mini cross classe A. Vamos lá. Vamos entrar aqui no evento. Gente, tem tunagem desse Jeep aqui. Tem do mini. Tem um monte de Lancer classe A. Tem 22B aqui classe A. Ele é rápido, viu? Eu vou com esse mini aqui que ele é bem espertinho. É o máximo de kbps para Twitch, tá? É 6 mil de upload. O máximo é 6 mil. Acima disso, ela não é desperdício de internet. Bora. Ou seja, uma internet boa de 10 mega já tá, já dá pra você fazer live de boa. Mas tem que tá, né? Tem que ter 10 mega mesmo. É aquele 10 mega que no final é 5 mega. A internet da Oi é bem isso. Mano, esse carro aqui é divertido, esse Mini Cooper. Gostei. Inclusive, ele tá na lista de top carros de rally que eu fiz no canal. Meu Deus, meu Deus. Eita. Bora, Mini. Bora, Mini. Não deixa não, Mini. Deixa não. Eu vou pra onde aqui, gente? Ah, é aqui, ó. Nossa, ele tem um grip tão bom, velho. Ele é grudadinho. Mano, eu fiz uma tunagem no Forza 7. Se der certo, eu quero descobrir lá se tem alguma atualização. E eu vou levar pro canal. Dicas de tunagem do Forza 7. Meu Deus, quase que eu bato ali. Bora. Só um minutinho, Bruno. Eita, eita, eita. Segura. Ele é grudado, velho.
Onde você mira, ele vai. Gostei do bichinho. Vou testar ele na S1. Show de bola. Evento concluído. Ganhamos aqui o mini. Terminamos aqui, hein? Só falta agora o Forzaton. Vamos ver o que tem aqui no Forzaton. Adquire pilote um Chevrolet. É o Corvette, o 427. Eu sei qual que é esse aí. É esse aqui, ó. Mas não apareceu a notificação, não. Deixa eu ver agora se... É ele mesmo. Vamos ver o próximo aqui. Ganhe 15 habilidades de velocidade fantástica. Aqui, maestria. Tem alguma habilidade de velocidade aqui? Isso aqui? Ah, tem, tem. Então a gente vai ter que colocar ali, ó. Tem habilidade de velocidade ali em cima. Aqui, beleza. Eu desativei aqui, gente. Mais pontos em habilidade de velocidade, tá? É velocidade fantástica, né? Olha lá, velocidade fantástica. Velocidade fantástica. Ah, ganhei. Já ganhei. Pronto. Não, foi rápido. Ida e volta. Só ficar andando em linha reta, velocidade. Deixa eu ver qual que é a próxima aqui. Ganha uma pontuação de... Ah, 125 mil de habilidades. 125 mil habilidades. Eu gosto de fazer aqui, ó. Essas habilidades malucas. Porque aqui tem muita coisa pra quebrar. Um monte de trem louco. Deixa eu ver aqui na maestria se a gente... Aquele anjo ali tem que pegar. Pra fazer isso aqui tem que ter o anjo, hein? É bom pegar isso aqui, né? Isso aqui ajuda muito. Já deu? Já deu? Já deu aqui? 40 aí, ó. Pronto. Vamos lá, vamos ver o próximo aqui. Agora, corra em Golias, área de drift, mano. Sério? Ganha um total de 9 estrelas na área de drift. Não tem um nome específico, né? Então é qualquer uma, beleza. 45 mil. Vamos tentar aqui. Muquinha. Muquinha? Oi. Quando você vai começar as corridas online? Tá terminando já. Ó, conseguiu, conseguiu? Muito fácil, muito fácil. Gente, faz no asfalto, porque no asfalto é mais easy, tá? Tem mais área de drift. Olha lá, 80%. Muito fácil esse evento sazonal aqui, cara. Meu Deus. Imperdível. Nossa, olha que carro lixo. Se isso aqui fosse os prêmios, né? A gente está mais empolgado com esse evento aqui. Mas como os desenvolvedores desse jogo aqui não tem... É porque tá repetindo também os eventos, né? Tá repetindo pra quem não fez. Um backup. Até quando Forza Horizon 5 começar, vai estar continuando isso aqui. É, mas tá bem fácil. Tá bem fácil de fazer. Vamos ver o que, que tem lá no backstage? Vamos ver o que, que tem aqui? Compensa esse carro aqui. Ele é bom. Depois eu vou fazer outro vídeo aqui falando sobre esse... Na próxima temporada eu já vou preparar um vídeo falando dos carros dos eventos aqui. Mano, eu já tenho 21 passes pra resgatar. Eu tô esperando o carro pior. Show de bola. Terminamos o evento sazonal. Todas as tunagens estão compartilhadas.